Esse foi um dos maiores esculachos da história do BBB. Você é dessa pessoa assim, você eu falo na sua cara, no seu olho. Quando você conseguir conversar... Olho, fala alto, fala o que você quiser. E acabou a ideia. É isso aí, assim, parceiro. Eu vou falar com você, pai. Quando você estiver emocional pra falar... Não, emocional, eu tô falando com o que eu tô querendo falar e acabou. Seu eu falo na sua cara. Seu não falo... Equilíbrio, da conversa, seu não, equilíbrio emocional é zero, Davi. É, emocional é zero. Tá bom, beleza. Eu votei em você. Eu votei em você. Eu sou homem. Eu sou homem. Tá bom, Eu sou homem, parceiro. Eu sou homem. Não viaje não. Viaje comigo não. Ó, vou voltar. Vou voltar pra essa porra aqui de novo. Eu vou voltar. Vou voltar, Brasil, vou voltar. É. Me deixa vou voltar. Eu vou voltar, negão. Me deixa em paz. Vou pro paredão e vou voltar. Tô falando com o Brasil. Tô falando com o Brasil. Tô falando com você? Tem câmera. Tô falando com você? Tô falando com o Brasil, irmão. Você é esse tipo de pessoa. Você é esse tipo de pessoa. E eu falo na sua cara. E na cara de qualquer um. Que bom. Comigo não tem arrudeio, não, velho. É na cara, na cara. Falou, mas você já falou. É pro Brasil ver. É pro Brasil mesmo ver quem você é. Mas você ontem eu conversei com você na cama, na sua cara. Você já você falou. Você é articulador. Você veio, ó. Você foi vetado do voto e tava puxando assunto pro É a Bahia.